Escolha uma picape com cavalos de verdade. Nissan Frontier, novo motor, mais potência e mais economia. A 4x4 que não tem medo de lama, agora com IPI reduzido. Entrada, taxa zero e até 12 mil reais de desconto. Nissan Frontier, agora a picape forte de verdade. É também a picape com as melhores condições de compra. Nissan, inovação japonesa para todos.